Logotipo da novela, A Terra Prometida, exhibida pela Record, foto, reproduzao, Record. Confía o resumo da novela, A Terra Prometida, de sexta feira. Día 01 de marzo, que está programado para ser exhibido a partir de 19:55, na Record TV. Resumo do capítulo 156, da novela, A Terra Prometida, de sexta feira, 1 de marzo de 2019. Aruna e Josué trocan palabras de amor e facen planos para o futuro. Jessica e Mara se disen humiladas. A mae de Iona avisa que expulsará os estrangeiros de cualquier maneira. Os soldados de Ai estranjan a presenza de unha segunda comitiva de Jerusalén na cidade. Calebe, Elo e Otniel sao sorprendidos ao ouviremo anuncio da chegada do verdadeiro rei Adonichereque. Camir pede para deixar a comitiva entrar. Calebe, con firmeza e diz ser o verdadeiro rei de Jerusalén. Adonichedeque entra na sala do trono e enfrenta a Calebe. Josué e Aruna facen planos para o futuro. Adonichedeque diz coñecer Arauto. Camir entao pregunta ao mensalleiro cual dos dois é o verdadeiro rei. Eleazar diz ter orgullo de Finellas. Mara encontra a un leproso e ofrece alimento en troca de un favor. Arauto finge lembrar de Calebe e diz que él é o verdadeiro rei. Camir entao manda os guardas prendere Adonichedeque. Calebe respira aliviado. Úrsula chora na prisao. Mara combina con Jessica un jeito de facer con que o leproso se aproxime de Rabe. Darda aconsella a Yana a falar con Leia. Calebe tema a idea de tomar Melina como refém. Escondida, a princesa escuta a conversa e revela su presencia. Ela diz que vai ayúdalos a deixar o palacio. Mara diz ser contra a filla e ir morar con Eloi. Calebe, Melina, Elo e Otniel comezan a planejar a fuga. Deus fala con Josué e diz que é hora de invadir Ai. O líder comunica o aviso aos outros guerreiros e comeza a planejar o ataque. Calebe finge facer Melina refeme liberta e Erudá prisao. Josué e os guerreiros falan sobre o ataque ao reino de Ai. Aniel se abre con Tirda e fala sobre o seu pasado. Yusuf Nao encontra Melina no cuarto e diz que vai matala. Darda pede para falar a sós con Leia. Calebe agradece a ayuda de Arauto e deixa a casa de Tileia con súa comitiva. Camir fica perplexo ao saber que prende o verdadeiro rei de Jerusalén. Fingíndose de nobre, Otniel grita ordenando que os guardas aramos por tous. Camir convida a Adonichedeque para un banquete. Yusuf deixa o palacio en busca dos hebreus. Calebe e a falsa comitiva segue fullindo de Ai. Adonichedeque diz nao querer facer alianza con Camir. Jordi pede para seguir como a comitiva do verdadeiro rei de Jerusalén, que se recusa a levar o feiticeiro. Sem ser vista, Ravena observa a actitud de seu asistente. O leproso camiña tentándose esconder. Kemuel extraña ao saber que a esposa foi até a tenda de Darda. Josué avisa que no día seguinte os hebreus atacará o reino de Ai. Yusuf alcanza a falsa comitiva de Calebe e atira una flecha en Melina. Iru grita desesperado.
Leia fica impresionada ao se deparar con Yana. O leproso chega até a tenda de Rabe e abraza Mila. Ravenna engana que Amire o rei é asasinado por Yusuf. O general e a feiticeira são nomeados novos reis de Ai. Eles desfilan pela cidade. Zaira tenta pedir perdão a Ravenna, mas acaba sendo atropelada e morre. As crianças libertam o gigante Talmal. Josué pasa as coordenadas do ataque ao seu povo. Salmon estropelota o segmemo extradiresao. Os soldados avisam sobre a aproximação dos hebreus. Yusuf e Ravenna seguem galopando em direção aos portos da cidade. Orias pede perdão a Rabe. Eloi manda Yona a escolher entre ele e Mara. Ravenna e Yusuf observam a aproximação do exército de Israel. A Raxia diz que o pelotão de hebreus não é tão grande. O general grita, mandando seus homens avançarem. Josué diz que os inimigos morderá maísca. Yona se mostra indecisa e Eloi deixa a tenda de Mara. Aruna o ampara. Salmon avisa para os guerreiros esperarem o momento certo para o ataque. Josué luta com dois cananeus. Yusuf enfrenta um guerreiro hebreu. Caleb parabeniza a bravura de Iru. Yusuf diz que Ravenna fica ainda mais linda lutando. Samara tenta conversar com Leia sobre a visita de Darda, mas ela desconversa. Os guerreiros hebreus fingem abandonar o combate. Yusuf ordena que seus homens os persigam. Samara procura Darda para uma conversa. Deus manda a Josué estender a lança na direção de Ai. O pelotão de Salmon aproveita o momento e invade a cidade. Darda diz que Samara deve fazer perguntas a Leia. A vila conversa com Yana e fica desconfiada. O pelotão de Salmon segue destruindo a cidade de Ai. Otniel salva a vida de ir una batalla. Noemi conversa con Maxa e pregunta si a filla está interesada en Otniel. Punto. O conteúdo do resumo de A Terra Prometida, e de responsabilidad de da emisora, de modo que o giro na TV se isenta de cualquier mudanza realizada na edición do capítulo.